No vídeo de hoje eu vou te contar 10 fatos pitorescos, curiosos sobre a vida do Nietzsche que nem todo mundo sabe, mas que deveria saber da forma correta. Ei, gente, bem-vindos de volta ao Filosofares. Esse é o segundo vídeo da playlist especial sobre o pensamento do Nietzsche que eu tenho lançado aqui no canal. E hoje a gente vai falar, como eu acabei de mostrar ali no comecinho do vídeo, sobre alguns momentos especiais, algumas relações que o Nietzsche desenvolveu com algumas pessoas na vida dele e até mesmo alguns fatos polêmicos sobre a sua biografia. E é claro que eu vou contar pra você aquele que é o mais polêmico dos temas, que é o envolvimento do Nietzsche com o nazismo. Será que ele era nazista mesmo? Mas antes, eu quero te convidar a se inscrever no canal, se você é novo por aqui, a fazer parte desse momento importante do canal, que a gente está se aproximando aos 10 mil inscritos, enviando esse vídeo para algum amigo, compartilhando nas suas redes sociais e também clicando no sininho das notificações para receber sempre que tiver vídeo novo aqui no canal. Eu também gosto muito que vocês comentem aqui no vídeo, além de engajar, eu também gosto de conversar com vocês pelos comentários, que eu acho que a gente pode ampliar a discussão para além dessa tela aqui. O primeiro fato curioso sobre a vida do Nietzsche é que ele foi criado numa família evangélica, luterana, e portanto ele foi orientado pela criação cristã. O pai e os dois avós eram pastores luteranos, e se esperava do Nietzsche também que ele fosse pastor luterano, já que vinha de uma tradição familiar. Ele até começou dentro de casa a ser formado para isso, mas aos 5 anos de idade, mais ou menos, o pai dele faleceu, o que obrigou que alguns meses depois, ele, a mãe e a irmã, também muito novinha, se mudassem de cidade. Assim, meio que desfocou isso na vida do Nietzsche. Alguns anos depois, lá em 1864, 65, o Nietzsche voltou a estudar teologia na Universidade de Bonn, mas o envolvimento dele com os estudos de filologia e de literatura grega clássica meio que desfocaram o Nietzsche disso. Apesar de que ele também já tinha demonstrado em algumas biografias que ele escreveu na adolescência, sim, Nietzsche escreveu biografias, pelo menos umas 3 ali entre a infância e a adolescência, de que esse não era um caminho que ele queria seguir. Segundo fato, o Nietzsche serviu ao exército 2 vezes. Ele foi convocado primeiramente para o serviço militar entre os anos de 67 e 68. 1867-1868. Ele ficou ali praticando, entendendo o serviço militar, aprendeu a andar de cavalo, aprendeu a disparar canhões, só que ele sofreu uma queda de cavalo depois de alguns meses e ele adoeceu e voltou para casa. Já em 1870, ele se ofereceu para servir ao exército, dessa vez na Guerra Franco-Prussiana, do lado da Prússia, para servir como enfermeiro. Na verdade, ele disse que poderia ser enfermeiro ou soldado, mas ele foi aceito, admitido como enfermeiro, e ele ajudava a recolher os corpos de pessoas mortas e também recolher feridos de guerra para levar para os cuidados. Nesse processo, o Nietzsche adoeceu com difteria e disenteria também. Ele ficou muito debilitado e mais uma vez precisou voltar para casa, então não teve muito sucesso nesse segundo serviço militar dele. Terceiro fato é que o Nietzsche não é um filósofo desde a sua primeira formação. Ele começa, como eu disse anteriormente, estudando filologia e até um pouco de teologia, mas é dentro da filologia clássica grega que ele vai encontrar ali os primeiros escritores, o Platão, também alguns tragediógrafos. Ele começa a pensar um pouquinho sobre isso e é por essa via que ele entra na filosofia. Óbvio, depois conhecendo pensadores como Kant, principalmente Schopenhauer, e também o pensamento de Richard Wagner, que eu vou comentar daqui a pouquinho. Então ele assume, por intervenção de um amigo, em 1869, uma cátedra de professor de filologia, e depois ele escreve alguns preparatórios para o Nascimento da Tragédia, escreve também o Nascimento da Tragédia, e ele pleiteia, sem sucesso, uma cadeira de professor de filosofia nessa mesma universidade, o que foi negado para ele. O próximo fato é que a vida do Nietzsche foi cercada, foi acompanhada por vários processos de adoecimento físico e também psicológicos, emocionais, como eu vou citar lá no finalzinho. O que acontece? Desde pequeno, o Nietzsche já enfrentava alguns sintomas que o próprio pai apresentou antes de morrer, que era dor de barriga, dor de cabeça, escurecimento das vistas, um enfraquecimento do próprio corpo, dos músculos, o que faz com que ele, em 1879, tenha que abandonar o cargo de professor lá na Basileia, porque os alunos começavam a reclamar que a voz dele estava ficando muito fraca. Ele conseguiu uma espécie de aposentadoria pela universidade, como uma pensão vitalícia, e a partir de então ele começa a viajar por lugares em que fortalecia a saúde dele. Mais ou menos em 1881 é que o processo dele de cegueira vai se acentuar
acentuando quando ele estava escrevendo Aurora. E por causa disso também, outras dores vão acompanhar, como a dor de cabeça, por causa que ele força muito as vistas. Esses sintomas, eles vão se agravando ano após ano, até chegar em 1889, quando ele tem um colapso geral. Por causa desse privilégio dele ter uma pensão e poder se dedicar à escrita e se dedicar até mesmo à própria saúde durante os próximos anos de sua vida, o Nietzsche começa a viajar pela Itália, pela Suíça, pela Alemanha naquela época e até na França, por diversas cidades. Ele chega a escrever no Esse Homo que ele vai favorecer a saúde dele em lugares em que ele possa sentir o ar, se alimentar melhor e cuidar um pouco da sua constituição física. Assim, o Nietzsche acaba se transformando quase que num nômade, num solitário, ou nas suas palavras, num solitário com a sua sombra. Ele vai andando por esses lugares, não se fixando em nenhum deles, mas conhecendo muitas pessoas. Entre eles, Wagner e Lu Salomé, que tem dois casos muito interessantes. Tá gostando do conteúdo? Então não vai embora, porque eu ainda vou te contar essa relação conturbada do Nietzsche com a irmã dele e como é que isso influenciou diretamente para que o líder nazista, você sabe muito bem quem, tenha colocado Nietzsche como um grande influenciador desse movimento. O próximo fato é essa relação instável que ele tem com o Wagner. Ele conhece o Wagner, Richard Wagner, músico, e a esposa Cosima Wagner em 1869, quando ele ainda estava lecionando. Inclusive, ele dedica o Nascimento da Tragédia ao Wagner, porque ele acredita, naquela época, que a obra wagneriana é uma espécie de reinstauração do drama musical grego para a Alemanha. Ele vai se conectar tanto com esse casal que, em mais ou menos 3 anos, ele faz 23 visitas ao Wagner para conversar, para ouvir um pouco dele, da música dele, e ele deposita muito as fichas no Wagner pela construção de um espaço para um festival lá em Bayreuth. O que acontece? Ele achava que era possível que, através do Wagner, aquelas dionisíacas gregas pudessem ser reavivadas. Aí, em 1876, o Nietzsche vai nesse primeiro festival, em Bayreuth, e chega lá, ele vê que não é nada daquilo que ele tinha pensado. A partir de então, já escrevendo Humano, Demasiado Humano, ele volta, ele não assiste o festival inteiro, e ele começa a se afastar do Wagner, e essa relação começa a ficar cada vez mais estranha. Inclusive, levando ele a escrever sobre isso, né? A gente tem o livro Nietzsche contra Wagner, ou O Caso Wagner. Outra relação muito peculiar que o Nietzsche teve foi com Lu Salomé, uma russa que chegou em Roma, conheceu um amigo do Nietzsche chamado Paul Re, e esses três viveram uma aventura, uma espécie de um trisal platônico, que foi mais ou menos assim. O Paul Re conheceu a Lu Salomé primeiro, e ele se encantou tanto por ela que ele disse pro Nietzsche: nossa, eu conheci uma mulher muito importante, muito inteligente, com algo diferente, eu queria que você conhecesse ela. E aí o Paul Re arrumou ali um jeito dos três se encontrarem, o Nietzsche também se apaixona por Lu Salomé, e os três começa uma amizade muito próxima, muito aproximada. Eles ficam um tempo muito juntos na Suíça, inclusive fazendo projetos de ficarem juntos, de escreverem juntos, de pensarem juntos. Mas acontece que o Nietzsche, ele se precipita duas vezes, na verdade. Uma em Roma e outra em Zurique, e pede a mão de Lu Salomé em casamento. E ela, nas duas vezes, ela nega. Na segunda vez, inclusive, tornando a relação dos três um pouco desgastada. Inclusive, envolvendo a mãe e principalmente a irmã do Nietzsche, que fez uma intriga entre os dois, acabou dando em briga, fazendo com que Paul Re e a Lu Salomé se afastassem do Nietzsche, vivessem juntos lá em Berlim durante 5 anos, e o Nietzsche fosse para outro caminho, muito, muito afetado por tudo isso. O próximo fato é bem peculiar. O Nietzsche adorava frutas. Por causa da doença dele, das doenças dele, ele começou a estudar biologia e tentar entender um pouco o funcionamento do corpo. E aí ele chega até a escrever no Esse Homo que a alimentação era muito importante, mais importante inclusive do que fatores metafísicos. E aí, nessa tentativa de encontrar uma alimentação que pudesse ser para ele afirmativa nesse sentido, ele acaba desenvolvendo um gosto muito apurado por frutas. E aí todos os lugares que ele ia e as estações que ele visitava nesses lugares, como eu já falei, ele ia experimentando as frutas daquela estação, daquele lugar, e também muitos amigos iam para outras cidades e mandavam para Nietzsche caixas de frutas. Conta-se que depois que dos desjejum do Nietzsche, que na verdade era um bife, um pedaço de carne, o Nietzsche comia frutas durante muitas horas, chegando a quase 3 quilos por dia.
Vamos agora falar sobre esse processo de adoecimento e da loucura, que as pessoas falam, né? O Nietzsche morreu louco. O que, que foi isso? Na verdade, a doença do Nietzsche foi se agravando, afetando o cérebro. O pai do Nietzsche já tinha morrido com um diagnóstico de amolecimento do cérebro. É o que a medicina da época conseguiu dar conta de diagnosticar. E o processo do Nietzsche foi bem parecido. Ele foi se deteriorando, foi perdendo a visão cada vez mais, foi dizendo coisas cada vez mais sem sentido. E por volta de 1888, ele começa a apresentar os primeiros sinais de deslocamento da normalidade. Por exemplo, ele foi visto numa hospedaria dançando nu em 1888, mais ou menos em dezembro. Mas é de 1889 o fato mais conhecido do Nietzsche, quando ele vê um cocheiro batendo num cavalo, ele sai correndo em Turim, famoso caso do cavalo de Turim, e abraça o cavalo para protegê-lo, e depois ele cai desmaiado, e aí os amigos, por causa das cartas que ele começava a enviar também naquela época, começaram a se preocupar com ele. Inclusive, nesse período, ele escrevia carta para os amigos e já assinava como ou o crucificado, ou como Dionísio, ou como palhaço. Ele se autorreferia como palhaço. O Nietzsche também era visto pelos cantos, assim, sabe, com livros, horas e horas parado na mesma página, olhando fixamente. Então, esse comportamento assustou as pessoas. O que fez com que a mãe dele, já reconciliada depois daquela briga lá, internasse ele por um ano num sanatório, né, para dementes, chamava-se na época, e depois desse um ano, ela e a irmã levaram ele para casa. O Nietzsche vai enfrentando cada vez mais um processo de enfraquecimento e aí ele morre em 25 de agosto de 1900. Tá gostando do conteúdo? Então não vai embora ainda, fica até o final porque eu vou te dar um presentinho, sim, mais um nesse vídeo, quando a gente terminar a lista. Agora sim, finalmente, vamos falar sobre essa relação conturbada que ele tem com a irmã e o quanto que isso prejudicou até historicamente a figura do Nietzsche. Inclusive, essa história merecia um vídeo separado, mas eu vou colocar aqui as principais informações. Eu já citei aqui antes que a irmã dele é mais nova, já citei também que essa irmã dele brigou com ele por causa da Lu Salomé. Mas o que tornou a relação dos dois ainda mais desgastada foi quando a Elizabeth Nietzsche, né, inclusive Nietzsche é o sobrenome da família, quando ela se casou com um antissemita militar chamado Bernhard Förster, que não agradou muito Nietzsche. Inclusive, o Nietzsche não foi nesse casamento porque ele achava que a irmã estava tomando uma decisão muito errada. É importante saber que nesse mesmo ano do casamento, eles se mudaram para o Paraguai, sim, para o Paraguai, para formar uma colônia germânica que defendia uma espécie de manutenção do sangue alemão na cultura. Essa comunidade chamava Nueva Germana e ali ele tinha, por autorização do Paraguai, que já estava meio debilitado depois da Guerra do Paraguai, para construir uma colônia para trazer, inclusive, da Europa muitos alemães, muitas famílias alemãs, e eles deram aos dois uma concessão das terras. O que acontece é que nesse período, inclusive a Elizabeth tentou várias vezes que o Nietzsche divulgasse esse projeto, que apoiasse esse projeto, mas o Nietzsche escreveu a ela já dizendo que ele não apoiava, ele não queria se envolver nem economicamente. Ela chega a, inclusive, seduzi-lo, dizendo que se ele fizesse esse apoio, ela ia nomear um bosque lá com o nome dele, e aí ele respondeu dizendo que não, era melhor ela nomear com o nome dela, porque era a ideia dela. Resumindo, o que acontece é que esse projeto não deu certo. Inclusive, foi muito exposto o antissemitismo do marido dela para as pessoas, e por causa disso e de outros fatores, o marido dela suicidou em 1889, fazendo com que ela voltasse para a Alemanha, para junto da família. Inclusive, no mesmo ano do evento do cavalo de Turim. Ali, já com o irmão doente e a mãe também já idosa, a Elizabeth começa a cuidar dos arquivos dele, dos livros dele, e em 1894 ela cria os Arquivos Nietzsche, juntando toda a obra dele e quase transformando o próprio irmão numa peça desse museu. As pessoas também iam visitar por causa dos livros, mas ela exibia o irmão como uma espécie de troféu. Em 1895, ela dá um jeitinho de obter da mãe os direitos da obra do Nietzsche. Em 1897, a mãe deles morre, e aí a Elizabeth cuida do Nietzsche até a morte dele por volta de 3 anos. O que acontece? Depois da morte do Nietzsche, a irmã começa a ganhar dinheiro com esse museu, né? E também a editar novamente essas obras. E aí ela pega um antigo projeto do Nietzsche de escrever um livro chamado Vontade de Poder, pega os fragmentos, as coisas, os rascunhos, e ela mesma, por si só, edita esse livro, inclusive fazendo algumas deturpações ali da ordem e até mesmo do significado das coisas. Em 1920,
mais ou menos, o Hitler começa a conhecer a obra do Nietzsche, inclusive por ouvir de outras pessoas que tinham lido a obra dele, mas em 1934 foi quando, por intervenção do Mussolini, ele é apresentado a Elizabeth, que presenteia também o Hitler com algumas obras, e faz com que ele de fato conheça o pensamento do irmão. E aí, vocês já sabem no que deu, né? Ele acaba fundamentando, em alguma medida, o pensamento dele pelas obras do Nietzsche. Mas o Nietzsche não pode ser relacionado ao nazismo nesse nível. Enfim, era isso. E se você chegou até aqui, tem um presentinho pra você, óbvio. Eu vou deixar aqui embaixo, na descrição do vídeo, um link pra você baixar um infográfico que eu fiz com todo carinho desses eventos, desses 10 eventos importantes, ou desses 10 fatos importantes sobre a vida do Nietzsche. Gostou do vídeo, do conteúdo? Eu espero que sim, que eu fiz com bastante carinho pra vocês. Dá uma conferidinha que aqui do lado tem dois outros vídeos que eu vou deixar pra você aí. E continuando nesse processo de conhecimento do pensador ou de aprofundamento no seu pensamento, na sua filosofia, não se esqueça também de conferir se você já se inscreveu, se você já deixou seu comentário e se você pode ou tem alguém para compartilhar esse conteúdo. Ah, semana que vem eu volto com mais vídeos sobre o Nietzsche. Para não perder isso, clica no sininho das notificações para você ser avisado. A gente se vê numa próxima. Tchau!